Fala galera, boa tarde. Tá quase terminando nosso pergolado, ó. Lareira de jardim aqui, ó. Tem as plantinhas. Aqui botei tijolinho. Fala galera, boa tarde. Nossa lareira de jardim tá quase sendo finalizada, tá? Aqui fiz o calçadinho de tijolinho, fica legalzinho. Aqui a lareira, já tá até com lenha. Aqui eu tô finalizando o banco, fazendo o banco aqui. Depois eu vou mostrar o finalzinho dele todo finalizado, certinho. E aqui tá o nosso pergolado.